Brasil balança! Caiu alombrado! O Brasil balança! Na cobrança do escanteio, Ronaldo, fenômeno, eterno fenômeno! Meteu de cabeça lá dentro! Deus existe! Deus existe! Quem acredita nele sabe disso! Olha a colocação dele! Olha a colocação dele! De tudo que ele passou na vida! Golaço do Ronaldo! Cruzamento do Douglas! Pode acabar o jogo! Chega! Acabou! Elias para Ronaldo, tem condição legal, pintou primeiro por cobertura demais, demais, golaço, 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 hora de série, a gente não cansa de dizer. Ele foi lançado depois de outra boa tabela, penetrou, parecia que ia perder, encontrou forças, dominou, findou, limpou, foi pra área, já podia ter chutado e já seria um golaço, aí ele deu mais um drible, aí ficou um gol realmente fantástico.